dar a todos, Copa Senhor. Tá um toró lá fora. Não sei como se conseguiram chegar aqui. Terrível. Eu vou premiar os irmãos hoje com uma mensagem contando uma história, a mais longa e a mais gloriosa história da existência do universo. Amém? Porque a coisa mais importante, a única coisa importante, é você buscar o Espírito Santo. Basta você receber o Espírito Santo, você já tem o penhor, significa garantia, que também significa selo da promessa, que também significa que o teu nome está escrito no livro da vida. Por que selo? Por que penhor? Quando você precisa de um dinheiro, você não tem, leva um objeto de valor equivalente e deixa aquele valor como penhora. Então, no valor equivalente, a caixa te dá o dinheiro. Se você não devolver com o tempo devido, a caixa tem a garantia daquele dinheiro pelo valor equivalente que você empenhorou. O batismo com o Espírito Santo é essa garantia. Adão é um corpo. O primeiro Adão pecou e a morte reinou desde o primeiro Adão. A Eva, tirado da costela de Adão, tem nada a ver com um boneco que Deus fez do barro. Tudo é uma linguagem para nossa limitada capacidade de entender. E Deus, na sua sabedoria, usou essa didática como se estivesse dando aula para uma criança no seu primeiro período de aprendizagem. Então a Bíblia, ela é contada numa linguagem metafórica ou alegórica ou parabólica. A linguagem que Paulo usa o termo figura. É o Paulo falando que aquilo foi escrito para deixar didaticamente a evolução que cada período da nossa vida está falando de nós. O cordeiro cuja o sangue aspergido na porta, quem é esse cordeiro? É o elemento que viria 1600 anos depois, que se refere ao Senhor Jesus. Então está contando uma história lá no passado, figurativamente, pelo que o Senhor Jesus viria a realizar 1600 anos depois. E aquela pedra que acompanhava a caravana ou o êxodo era o Senhor Jesus, que dava de beber da água que é o Espírito Santo, Espírito de consolação, Espírito de vida. Porque se você não beber, você morre de sede. Água é o único elemento que pode contra o fogo.
o fogo da lei, o fogo do Monte Sinai. Então Deus que falava do fogo não é o Deus verdadeiro, Pai do Senhor Jesus Cristo. Deus é amor. E o Espírito Santo do Pai, se ele habitar em você, o fruto, ação, primeiro o fruto, Jesus diz: eu sou a videira verdadeira. Videira é um pé de uva. Então ele era uma semente vindo do céu. Ele diz: eu sou uma semente. Se eu morrer, morrer é o batismo. Então, se eu me batizar, ou seja, eu morrer, eu sou a semente que gera, nasce para uma nova sequência de vida. Então, nós, quando somos batizados, estamos morrendo com Cristo para a vida terrena e nascemos como filho de Deus, tal qual a semente. Então o Senhor Jesus disse: eu sou uma semente. Se eu viver a minha vida normal, será uma semente só. Mas se essa semente morrer, se for batizado, essa semente poderá surgir através da semente muitas outras sementes que somos nós. Basta você pegar uma semente de uva, não precisa pegar uma uva, abre a uva, pega uma semente, planta, mas planta irrigando, porque plantar no seco. Então o Senhor Jesus, o Espírito Santo, ela germina como uma semente em nós. A água do Espírito, o verdadeiro sentimento do Espírito Santo, é o espírito de alegria. Alegria é dele. Alegria, dor, Espírito Santo. Então, quando você recebe o Espírito Santo, quando eu estou orando em comunhão com o Pai, agora mesmo, estava orando, e o Espírito Santo me visitou, eu estou com vontade de chorar. Mas não é choro de tristeza, não é choro de angústia, não é choro de desprezo, é choro de amor. Gera dentro da gente, sente dentro da gente um sentimento de amor. Esse amor não é meu, esse amor é fruto. A Bíblia diz então que se você, como uma árvore, estiver plantada no à beira do ribeiro da água, Ezequiel 47, a fonte que nasce no altar, cujo ribeiro por onde passa, sarará toda planta. Eu, por onde passa as plantas, as folhas serão remédios, e por onde houver o riacho haverá cardume de peixe, entendendo que a salvação de alma não vem pela gramaticalidade e nem pela oratória de um discurso bem sequenciado dentro de lógica que possa convencer. Quem convence e converte, convencer é meio caminho, converter é transformar o poder da palavra do Espírito. A palavra do Espírito
não é uma palavra que passa e vai ao esquecimento. A palavra do Espírito é como espada que penetra e mata o homem. Matar na Bíblia não tem nada a ver com assassinato, matar no sentido natural, que o indivíduo vai ser enterrado. Pedro mata e come. Matar. A palavra do Espírito, a espada de dois gumes, que mata a carnalidade, mata macumba, mata qualquer feitiçaria, qualquer efeito, qualquer poder que escraviza o homem. O Senhor Jesus nos ensinou que para sermos aceitos, nós devemos sempre, tal pai, tal filho, assemelhar-nos a Deus nosso Pai. Ele nos amou e apagou os nossos pecados através do sacrifício dessa semente primeira. Então, o Evangelho é uma nova lei, a lei de Cristo. Então, tem que tomar cuidado, porque eu estou vendo a maioria estão pregando os mandamentos do Velho Testamento, que não pode isto, não pode aquilo, não pode mais aquilo outro. O Novo Testamento, quem convence do pecado é o Espírito Santo. Na vida de cada um, sem determinar que isto é pecado, aquilo, conforme o período da tua vida. Para o novo convertido, ele usa uma linguagem mais branda, todas provenientes do amor, por amar, porque você tem três fases subsequentes. A primeira fase, você está no Egito. Egito, Israel, foi escravo. Escravo não faz o que quer. Escravo é obrigado a fazer o que lhe é imposto. Faraó é a figura de Satanás. Em todo o livro de Ezequiel, lá descreve, desde o 28, antes do 28, a figura de Faraó, quando ele diz: o rio é meu, e o rio é meu, fiz para mim. Está descrevendo como Satanás no céu apropriou do que lhe era dado a fazer. Então eu vou contar essa história em sequência, como aconteceu, mas eu estou dando aqui um trailer para depois então dar a sequência, para você entender por que e o que é o Espírito Santo. Amém? Nós somos constituídos de três elementos: corpo, alma e espírito. Animal não tem espírito, o homem tem. Mas o espírito do homem é originado de sua convivência. Se você viver no meio de pessoa mentirosa, você acaba se tornando mentiroso. Você passa a absorver o espírito da tua habitação. Deus tirou o espírito de Moisés e distribuiu aos seus 70 líderes, veteranos, anciãos, e todos 70 passaram a falar, agir e pensar e profetizar como Moisés. Só que cada um era cada um, porque é o Espírito.
Se você, o que é espírito de pombagira? Pombagira, a Maria, né? Como é que é? Dá o nome? Maria Padilha. Era uma mulher. Como é que ela, uma pessoa, agora está cheio de pombagira por aí? Porque o espírito dela, ela viveu e formou dentro de si, pelo seu habitat, em meio à orgia, à traição, à vida, e passou a influenciar outras pessoas. O espírito penetra pelos ouvidos. O ouvido é receptáculo com palavra. A palavra gera espírito. Amém? O ambiente. Eu conheço gente, moça, uma ótima esposa, uma mulher maravilhosa, e fez amizade com uma pessoa. Estragou a mulher. Ela começou a desconfiar do marido, a acusar o marido, porque ficou dentro dela o sentimento, o espírito. Diga com quem andas, que te direi quem és. Não é bíblica, mas é verdadeira. O ambiente faz. Então, Satanás criou o espírito de mentira. Mas ele criou lá, onde não se conhecia a palavra mentira. Ninguém sabia o que era isto, mas ele criou pela desconfiança, porque mentira, ela é uma palavra tão poderosa que a palavra da mentira convence o próprio mentiroso. E aquela palavra dita é uma semente que começa a funcionar, brotar como uma árvore. Então, no livro de Ezequiel, explica que o jardim do Éden, aquelas árvores eram todos anjos. Então, quando Deus disse a Adão: de todas as árvores podeis comer, significa vocês podem conversar qualquer assunto, não tem problema. Mas se vocês comerem, ou seja, acreditarem na palavra do anjo maior, o anjo do centro do jardim, a árvore, não coma, porque se comer, certamente morrerá. A morte que aqui está falando não é nada defunto. Morte significa perde o Espírito Santo, o Espírito de vida. Porque o Espírito Santo é o Espírito de vida, e a vida que a Bíblia refere é alegria, é docilidade, é o Espírito de Deus. E perdendo o Espírito Santo, o Espírito Santo volta para Deus que o deu. Capítulo 12 de Eclesiastes. Eclesiastes, irmão, não é livro para qualquer um. É Deus falando. Provérbio é Deus falando com o filho. Deus, como pai, aconselhando o filho em seus vários momentos da vida. Eclesiastes é o aconselhamento de Deus para o obreiro, seus deveres, sua função, sua sabedoria, sua prudência, seus momentos, como ele deve agir em determinadas circunstâncias várias. Nós temos todo um processo de evolução. Existe tempo bom, tempo ruim, tempo de angústia e tempo chamado tempo da calamidade. Esse tempo da calamidade é o tempo final, chamado provação.
Provação não tem nada a ver com sofrimento. Provação requer naturalmente uma certa... não é um sofrimento físico, fome, necessidade. Provação significa prova, você tem que provar alguma coisa. A prova de fé é primeira instância. A prova de amor. Você tem duas fases na vida. A primeira para você ser aprovado, para ser povo de Deus, servo de Deus. Você deixa de ser escravo para servir a Deus. Mas Deus tem uma promessa de você ser herdeiro do trono da glória, da graça de Deus e ser príncipe. Amém? De qualquer forma, na terra, todos viverão eternamente, mas viverão mortos para Deus. Morto para Deus significa livre arbítrio. Você é um Deus. E o Deus que você creu não existe, pode não existir, porque o único Deus verdadeiro é aquele que habita na glória celestial, que é amoroso, Pai de Jesus Cristo. Por isso eu vou contar esta história. Essa é a pregação que você não pode nunca esquecer, porque aqui está a razão de tudo. Porque é que estamos aqui, porque vivemos tão pouco tempo, todos irão para o mesmo lugar. 2, ou vai para a glória eterna, já vai com o nome escrito no livro da vida, e vai com a garantia selado no selo. Por isso que eu quero que todos sejam batizados no Espírito Santo. Então, batismo significa morrer para as pessoas que vive ao nosso lado. Você passa a ter um outro espírito de vida. Então, quando você está no meio social, que as pessoas têm seus ideais, sua filosofia, você morre para ele, você se batiza para ele. Batiza não significa ficar entrando na água. Aquilo é um ato simbólico. A Santa Ceia é um ato simbólico, mas a Santa Ceia não vale absolutamente nada se você não souber que aquele ritual é apenas um ato comemorativo, simbólico do que você é. O que leva e diferencia você é a comunhão. Comunhão de espírito. Se você tiver sentimento de Velho Testamento, você é servo. Deus, presta atenção, Deus é pai de todos. O que difere é a mãe. Os muçulmanos são nossos irmãos? São, por parte do pai. Mas não são inteiramente, porque Deus dele não é o nosso pai, é um tipo de Deus diferente. Então, cada igreja tem um Deus de acordo com a imaginação, a fé, a teologia do seu pastor. Então está escrito no livro de Miqueias, capítulo 5, verso 4, 4, verso 5, mais ou menos. Quando então chegar o fim do mundo, que as coisas, o reino de Deus se estabelecer, cada um viverá com seu Deus, os deuses de cada um. Só que esses deuses de cada um não existem. Mas o Deus que ele acreditou é o que ele vai ter que viver, porque cada um
será Deus de si mesmo. Você tem direito de ser igual a Deus, livre arbítrio. Você não é obrigado a servir a Deus. Essa proposição é verdadeira, da autoria de Lúcifer. Daí surge a democracia. Pastor, mas a democracia foi descoberta, imaginário, nos tempos helênicos da Grécia. Não. Grécia, os grandes pensadores, principalmente Sócrates, que depois veio Platão, o maior de todos, e considerado o mais importante para a sociedade humana, é o discípulo de Platão, chamado Aristóteles. Eu, pessoalmente, eu considero o mais esplêndido, magnífico. Porém, no aspecto religioso, o mais importante foi o Platão. O Neoplatão, 400 anos antes de Cristo, ele descobriu vários fenômenos que hoje são verificados e são verdadeira a filosofia metafísica da época. São confirmadas hoje, 400 anos antes de Cristo. E 400 anos depois de Cristo, ou seja, 800 anos depois, surge um homem dos mais notável, Santo Agostinho. Um irmão me perguntou, eu esqueci de terminar de explicar, se ele estiver por aí, ele perguntou se Santo Agostinho era católico. Era, porque não existia outra religião na época cristã. O cristianismo, mesmo na época do Platão, aliás, do Santo Agostinho, né, a igreja já estava dividida em Império Oriental e Ocidental. O Império do Ocidente, cuja capital era Roma, Roma caiu no poder dos germanos, os bárbaros. A palavra bárbaro, irmão, não tem nada a ver com violência. Bárbaro significa aquele que não falasse a língua latina, que não estivesse sob domínio do Império. O romano era bárbaro. Eu vou voltar aqui ao assunto que nos interessa, sobre o Espírito Santo. Por quê? E o que é o Espírito Santo? Vou contar a história começando pelo reino de Deus. Deus é único, todo-poderoso, e criou todas as coisas, e um reino de amor, um reino glorioso, todos alegres, felizes, paz, amor. Isto era o reino glorioso de Deus. Felicidade. Deus criou vários trilhões de anjos, todos felizes. A linguagem comunicativa não precisava de usar linguagem terrena, comunicava-se através de linguagem espiritual. Aqui já é uma outra coisa. Então, é o seguinte: o anjo maior, ele era perfeito, o mais amoroso, o mais amado, o mais querido anjo, o mais antigo, o primeiro anjo criado por Deus, por mérito, ele alcançou um posto de ser o anjo principal para governar todo o reino de Deus. Um reino sem problema. Não há atrito, não há guerra, não há briga, não é. É um reino de glória. Ele era querido e amado, porque o seu valor era o valor que Deus criou, que se chama Espírito. Só que o homem tem o seu próprio espírito, e no espírito do homem se acrescenta dons do Espírito de Deus, Espírito Santo.
Deus tirou o espírito de Moisés, 70 falaram, pensaram e agiram, e o espírito de Elias pairou sobre Eliseu. Elias subiu, continuou lá. Moisés continuou ele, mas o espírito dele passou a manifestar aquele. Deus tem o poder. Então Deus tirou o espírito de Elias, Elias partiu. Mas o seu dom, o que ele é, passou a atuar. Eliseu passou a falar, agir, pensar, mudou o seu sentimento, porque o espírito de Elias passou a atuar nele. Então o espírito de Elias viria quando Jesus Cristo viesse. E esse Elias, espírito dele, não é a pessoa, a encarnação de Elias, manifestou em João Batista. Por isto que Jesus diz: Elias esteve entre vós e não conheceste. E alguém perguntou para João Batista: és tu Elias? Ele disse: não, não sou. Porque não é a pessoa de Elias. Então pensou que ele tivesse ressuscitado dos mortos, O termo empregado na compreensão do homem e o termo da mesma forma, só que outra compreensão expressada por Deus. Então precisa entender: não coma porque certamente morrerá. Na linguagem de hoje é: você passa a ser Deus. Então quando Lúcifer fez propaganda, foi assim que Deus disse: não converse comigo, porque se você acreditar no que eu estou falando, você vai perder a graça de Deus, perder, vai morrer? Foi. Morre nada. Deus sabe que você tem direito de ser Deus. Igual a Deus é ser Deus. Livre arbítrio. Nós somos todos deuses. Deus não tem, nós não somos autômato. Nós não somos boneco manipulável. Nós somos pessoa. Você tem direito de votar em mim e aceitar-me a mim como teu Deus superior de você. Já não sou? Eu não sou maestro, ministro da música? Vocês não me servem? Aplaude a Deus, não aplaude também a mim? Eu tenho o direito de ser igual a ele. Se vocês votarem em mim, eu serei Deus de vocês. Vocês não estão satisfeitos comigo? Estamos. Existe alguém maior do que eu? Não. Não fui eu que fiz esses arranjos magníficos, maravilhosos para a adoração de Deus? Foi. Não fui eu que inventei esses instrumentos todos, o bumbo, pífaro e outros instrumentos para a adoração de Deus? Foi. Então eu sou igual a ele. Só que ele é o Criador, por isto ele é maior do que eu. Mas se vocês quiserem a mim, eu serei e farei um reino melhor, maior. Eu não tenho liberdade, porque eu tenho que fazer o que ele quer. Mas se vocês me aceitarem, eu posso fazer um reino melhor. Tudo isso aqui fui eu que fiz. Esse coral, esse uniforme, essa disposição, todas essas palavras afáveis de engrandecimento do Altíssimo não é da minha autoria? É. Então, basta vocês me aceitarem. Deus avisou. E os anjos, então, começaram a acreditar. E o Lúcifer passou a ter aliados, que Deus chama de pedras afogueadas. Pessoas que virou, é como fanático na torcida. Lúcifer passou a fazer esta propaganda. Deus avisou. Então Deus criou por palavra, e a palavra se fez o que se determinou.
porque Deus é criador. Satanás, ele não tem poder de criar, mas ele tem poder de imitar. Por isso que quando os magos de Faraó, que aquilo é uma alegoria, quando Deus estabeleceu a praga sobre o Egito, aquilo tudo é alegoria de coisas lá ocorridas. Então os magos de Faraó, Faraó não se sensibilizou e fizeram a mesma coisa, repetiram, só que cada vez que eles repetiam, a praga juntava a praga que Deus determinou com as pragas que eles imitavam. Então pararam de imitar, porque eles só podem imitar, porque aquele que é criatura tem poder de ser o que o Criador determinou. Então, um poder inferior ao de luz de Deus. Lúcifer tem o poder da imitação. Amém? Isso está na Bíblia. Então, os partidários de Lúcifer, aqueles brilhantes anjos, com seus arranjos musicais, com sua sabedoria verbal, poemas, tudo mais, eles perderam o Espírito Santo que lhes fazia inspirado e sábio. Eles passaram a ser apenas eles, mas aquela sabedoria, inspiração que era da proveniência de Deus, voltou para Deus. Isto está na Bíblia. Amém? E cada anjo passou a ser o que eram na sua pessoa, sem a graça, sem a sabedoria, sem a inspiração de Deus. Amém? E esse dom espiritual que voltou para Deus é que espera a reposição. Então, Deus reserva os dons espirituais para aquele que futuramente ressuscitarem para Deus. Então nós temos a oportunidade de se converter ao Senhor Jesus, porque Deus iria encontrou a solução. O direito de Satanás tinha que ser honrado, e o Deus teve que aceitar pela sua equidade. Então Satanás passou a ser Deus desta terra, deste planeta, metade dele sobre o poder dele, metade sobre o direito de Deus, porque Deus é o Criador. Mas ele então governando este planeta por direito, porque não é o anjo do céu, o reino de Deus se limitou junto aos seus anjos na glória celestial, e essa terra passou a ter noite e dia. 12 horas da noite você descansa e dorme, e 12 horas do dia você trabalha. O corpo celestial não precisa de descansar, porque não se cansa e não tem que dormir. Então, a treva, a escuridão, Deus colocou a lua para representar a igreja diferenciada que orbita a terra. A terra significa palco da habitação dos mortos. Morto, mais uma vez definindo, que não tem nada a ver com defunto, significa livre arbítrio. Por isso que Velho Testamento, Deus trata o homem como se não soubesse o que ele ia fazer amanhã. Mas vindo o Senhor Jesus, ele nos trouxe o poder da predestinação. Então, novidade de vida. Nada mais acontece previsto, decorrência de fato que você semeou. A maldição não vem sem causa. As pessoas que morrem de acidente de automóvel, às vezes contrai zika, né? Contrai sem merecer. A pessoa já nasce com debilidade. Aí a pessoa fica até em dúvida: o que eu fiz, meu Deus? O pecado do antepassado, terceira até a quarta geração, é cobrada pela maldição, porque a autoria
desta lei não é Deus, é Lúcifer. A verdade veio por Jesus Cristo, a lei e os profetas, então as leis e os profetas não é verdade. Deus indiferente, a alma que pecar esta morrerá, o Deus que fala do fogo, o fogo da ira, maldito o homem que come carne de porco, maldito o homem que come carne de peixe sem escama, maldito isto, maldito aquilo, todos estão debaixo da maldição, porque um só pecado, da desobediência, porque este corpo natural, animal, é governo do seu rei, o seu governante, que é Lúcifer. Então Deus tinha o direito à metade. Bendito aquele que fizer isso, bendito aquele que fizer aquilo. Deus então fez com que houvesse a religião através de primeira pessoa, Abraão. Creu no poder de Deus onipotente, onipresente, onisciente, em meio a tantas religiões que cada um tinha aqui para um altar, antropomórfico, zoomórfico, antroposomórfico, e tinha que fazer todo um procedimento, dar ritual, dar presente e assim por diante. Abraão deduziu: se um é verdadeiro, todos os outros demais são falsos. Mas qual deles? Todos eles se assemelham. O ritual é o mesmo, tem que subir no monte, tem que chegar bem alto, porque Deus está lá no lugar mais alto. Então Deus, aquela religião, Deus está lá em cima daquele monte, porque não existe monte igual àquele. Outros não, está lá no Ararat, porque lá é o monte pertinho do céu. Abraão creu que Deus está onde ele estiver. E onde ele estiver, se ele falar com Deus, Deus ouvirá. Então ele declarou a palavra: Deus criador do céu e da terra, todo poderoso, onipotente, onipresente, onisciente, que criou essa beleza toda, tu és a partir de agora o meu Deus. Tu me ouve onde eu estiver, não preciso ir, e tu não tem forma animal nem forma humana, tu és todo poder. Deus diz a Abraão: tu me descobriste, eu existo, eu sou teu Deus, e agora tu és pai de muitas nações, todo aquele que acreditar em ti como eu, tu acredita, será, eu serei Deus dele. Então Abraão passou a ser pai de muitas nações que tivessem essa mesma concepção de Deus. Porém, Deus então passou a diferenciar a nação conforme a origem. Então Deus passou a ser Deus de Abraão: eu farei de ti uma grande nação, deixa a tua parentela. Mas ele adotou um filho, porque a mulher era estéril, levou um filho adotivo. Isso tudo na Bíblia tem uma interpretação: cuidado para adotar filho que não é filho. Então, convencer as pessoas a vir para a igreja sem nascer de novo. Nascer de novo significa nascer dentro dessa mesma conceituação. E essa conceituação não vem por aprendizagem, vem pelo Espírito. Nascer não fisicamente, nem moralmente, nem intelectualmente, nem emocionalmente, nem filosoficamente e nem outras mentes. É nascer do Espírito. Deus daria o Espírito do Filho. Só que inicialmente Deus daria Espírito de filho da escrava. Então a igreja é caracterizada em duas igrejas: a igreja que serve, porque a mãe é uma escrava, a origem é Egito. Egito é dominação de Lúcifer. Mas se o filho vos libertar, verdadeiramente sereis livre. Deus veio trazer a razão reversa de Lúcifer. Lúcifer batia papo e arrogante dizia: aconteceu, mas Deus não pode nos expulsar.
Por quê? Porque nós não pedimos para ele nos criar. Ele vai ter que aceitar aqui, vamos dividir. Então a presença indesejável daqueles anjos, rebelde, e queria mandar no pedaço lá em cima. Deus encontrou então, Lúcifer diz, todo aquele que pecar é meu. Todos aqueles que duvidaram de ti, não podem viver no teu reino. Porque se tu perdoa aquele que pecar, tu cometes injustiça com todos que não pecaram. E falava com arrogância, não é? Dia e noite ele acusava. Olha o pecado desse cara aqui, ó. Você não pode perdoar. Pecou, pagou. Então o pecado reinou. Lúcifer reinava no pecado. Então a morte, Lúcifer reinava na morte, significa ninguém pode ser abençoado por ti, porque todos pecaram. Deus então fez uma loucura, disse Paulo. A loucura de amor, que Jesus usou outra frase. Deus amou de tal maneira que ele encontrou um meio de reverter a situação. O mundo era dominado pela lei, a lei de autoria de Lúcifer, e a maldição era forma de cobrança. E o pecado do nosso antepassado era cobrado até no inocente que nascera já com defeito. Por quê? Porque o pecado cometido tem que ser pago pela sua descendência. E a verdade verdadeira de Deus, o sofrimento de Deus pelos inocentes, Deus não tinha outra solução. Vale para ti, vale para mim, Lúcifer. Porque se eu não posso perdoar, você tem razão. E se alguém descer ao planeta sobre teu governo e se for gerado de mim, como é que tu vai gerar, Deus? Tu és Deus criador. Vai fazer uma fêmea aqui, eu mando uma das minhas para você. Eu criei a mulher, porque a semente da mulher será um filho meu. E neste mundo, sobre teu governo, na tua lei, o filho mais velho é o herdeiro na morte, fica com o filho mais velho. Pois eu vou mandar um filho, basta um só. Sendo ele meu, do meu reino, que não participou e não se vinculou a ti, ele descerá à terra e será fecundado numa virgem, sendo um filho gerado de mim, que sou superior a ti, ele será o meu herdeiro. Sendo o meu herdeiro, ele será superior a ti. Tu, Deus, tu não tem coragem de fazer isto. Se ele pecar uma vez só, ele não vai poder voltar para ti. Eu duvido que alguém aqui tenha coragem de me enfrentar. Eu farei pecar ainda na adolescência, Deus. Pois eu gerarei um filho tal qual sou. Alguém que ame como eu e deseja como eu. Ele te vencerá, Lúcifer. Porque tu não conheces o meu poder total. Porque nunca foi preciso. Eu tenho o poder de saber o futuro. Por isto que eu venci, meu filho te venceu. Então, o desafio era lançado. O Senhor Jesus teria que vencer na morte. Um destino oculto. O Pai sabendo que Jesus venceria, mas ele não poderia revelar antecipadamente. Então foi feito todo um palco da descendência de Davi, na cidade de Jerusalém, porque tudo aquilo passou a significar linguagem metafórica a respeito do reino de Deus. Davi era um homem do lado humano, pecador como ninguém, mas ele tinha um valor espiritual. Ele amava Deus.
e adorava em espírito à semelhança dos anjos. Então Deus amou o Davi pelo seu valor, arrependimento. Então Deus determinou: a tua descendência me chamarão de pai, e eu serei pai deles. E te juro, pelo meu nome, que o que eu acabo de dizer não será alterado. Os teus filhos serão meus, e eles, deles nunca me apartarei com a minha benignidade e misericórdia. Serei misericordioso e serei benigno, só desejo o bem deles, porque serão meus filhos. Aí o desafio foi feito, o palco foi montado, surgiu então Davi, surgiu então o país, a cidade de Jerusalém, tudo mais. E o dia marcado, nasce o filho do Deus Altíssimo. Nasceu o filho, deixa, eu vou fazer uma proposta para ele. E o ministério deste filho do Altíssimo teria que começar aos 30 anos de idade, como 30 anos foi o início do governo de Davi, governo de José. Então são metáfora da iniciação da vitória do Senhor, do governo do Senhor Jesus, 3 anos. Aqui tudo tem segredo. Aí o Senhor Jesus começou seu ministério e imediatamente Lúcifer fez a proposta: olha, este reino me foi confiado a mim, é meu, eu darei a quem quero, passa por meu lado, deixa teu pai lá em cima, não desafia a mim, que se tu me conhece, sabe que você vai ser derrotado. Então eu vou te dar o governo disso aqui. Jesus diz: vai de Satanás, porque está escrito: só o Senhor teu Deus adorará, só a ele servirá, e eu vou servir só a ele. Só a ele adoro, não quero papo com você. Aí Satanás viu que Jesus veio a fim mesmo. Aí o tempo foi passando, as tentações foram chegando, e o Senhor Jesus vencendo uma após outra, e ele e eu, o Satanás começou a ficar desesperado. Mas Jesus deu um golpe, ele cometeu pecado contra a lei, porque o sábado era rigorosamente honrado, respeitado, porque se alguém trabalhou um dia no sábado, já está nos quintos dos infernos. Jesus fez questão de mandar aos discípulos: entra lá no trigal, né? E coma à vontade. Aí os fariseus, os detentores da teologia do Velho Testamento, da lei de Moisés: isso é pecado! Jesus fazia questão de curar: pega a tua cama e anda, paralítico. Por causa dessa quebra da lei, da determinação de Deus, era uma jogada de mestre da parte de Deus. E Satanás ficou tranquilo. Mas chegou o dia do juízo dele. Jesus estava às vésperas da grande vitória. Os discípulos não estavam entendendo nada. Hoje é um grande dia. Hein? O que o mestre está falando? Não sei. O príncipe deste mundo, ele está diante do trono de meu pai, está sendo julgado agora. E ele não encontrou nada em mim, nenhum pecado. Parece que eu estou vendo. Lúcifer! Sim, Altíssimo. Qual é o problema? Meu filho pecou? Pecou, sim, senhor. Ele trabalhou sábado. Sábado é dele. Se alguém trabalha, peca contra ele. Agora, ele não precisa, ele não precisa guardar, ele não precisa beijar a cara dele. É dele o sábado. Então, que alguém guarda para ele. É dele.
Aí, fora disso, é direito dele, ele pode fazer o que quiser com o sábado que pertence a ele. Agora, fora, ele pecou alguma coisa em alguma vez? Não. Hein? Não, não. Pois então, ele agora vai ser condenado. Ele morrendo condenado como pecador, ele vai invalidar toda a maldição, vai invalidar todo o teu direito de governar, vai, ele alcançou o direito reverso e ressuscitar. A palavra ressuscitar, a morte reinou desde o primeiro Adão. Então nós estivemos vivos. Morremos por causa do direito de Lúcifer. Pecado nos matou. Nós tornamos como se não existíssemos, livre-arbítrio. Então o Senhor Jesus nos trouxe a ressurreição. Por isso que está escrito: bem-aventurado aquele que tiver parte nesta primeira ressurreição, que não sofrerá o dano da segunda morte. Quem for sentenciado à segunda morte, nunca mais vai ter um outro Cristo, e Deus não vai mais fazer nenhuma outra loucura. Ele fez esta e não se arrependeu por amor de nós. Amém? Satanás luta ardentemente para fabricar as mais variadas teologias para que ninguém conheça a verdade. A verdade é que Deus é amor. Mas não adianta pregar a palavra. Para você entender, é preciso viver. E a vida não está na vitamina, e nem nas pastilhas, e nem nem medicamento para eliminação disso. A vida está no espírito de vida. O pentecostalismo não veio para gente nobre. Começou ali no Belém do Pará, pregando o evangelho para os pequenos e pobres. E as almas se convertiam sem sabedoria, sem palavras convencedoras, palavras brilhantes. E o princípio do pentecostalismo era a sabedoria do Espírito, dom da palavra do Espírito, revelação do Espírito. E o pentecostalismo vem do Pentecoste. Pentecoste é o dia, não tem nada a ver com a data, mas o dia em que houve o derramamento do Espírito Santo, e os discípulos, que até então não entendiam também, e Jesus disse: não se preocupe, no dia que eu vos enviar o Espírito Santo, ele vos ensinará todas as coisas, vos guiará em toda a verdade, e ele convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Do pecado não precisa pregar que isto é pecado ou que aquilo é pecado. Basta entrar nele o Espírito Santo, até coisa que você pensa que é pecado não é mais pecado. O Espírito Santo convence. Cada caso é um caso, cada problema é uma solução, cada situação uma aplicação, e quem determina é o Espírito Santo. E quando você pensa em querer fazer algo que não agrade ao Pai, para você o Espírito Santo fala e convence de uma forma muito delicada. Você fica angustiado, triste, só de pensar que você vai pensar em fazer alguma coisa que não agrade a Deus. E aquela mesma coisa que você foi cobrado pelo teu Espírito Santo que está em você, já não é a mesma coisa para aquele que está na recém-conversão. Ainda é escravo. Linguagem para Maria Madalena é uma, na sua iniciação. A Maria Madalena era mulher de programa. Mas o Senhor Deus não a culpou,
porque ela não era, na realidade, o que era. Ela era por razão de um poder que a escravizava. Ela é escrava. Escrava de sete espíritos que a fazia ser o que era. O Senhor Jesus simplesmente expulsou sete espíritos e ela tornou-se a mulher normal. Então as pessoas não são porque querem. As pessoas não são viciadas porque querem. As pessoas, por circunstância, o inimigo a faz ou faz tornar-se viciado. Nem sabe por que se tornou. Inicialmente se odeia a si mesmo. Depois encontra outras pessoas que têm o mesmo problema e se forma em grupo entre si e se consolam no meio de iguais. Mas tanto um como o outro, eles não são porque são, porque querem ser. Aquele desejo, sentimento de atração por iguais, vem de uma força maior. Aquele que o escraviza é Lúcifer. É a figura de Faraó na linguagem metafórica. Então, se todo homem que comete pecado, disse o Senhor Jesus, se torna escravo do pecado. Mas se o Filho do Homem libertar, verdadeiramente sereis livre. O Senhor não cura pela metade nem dá melhora. Ele absolutamente transforma o homem no seu estado pleno, natural. Amém? Mas isto é a primeira fase. É saída do Egito. Para isto é preciso batizar. Batismo não tem nada a ver com mergulho na água. Batismo significa morrer. Esquecer é morrer. Sepultar significa não ficar lembrando. E ressuscitar significa viver uma nova ordem de vida no espírito, partir, olhar para frente, porque o reino de Deus, qualquer que olhe para trás, não é apto. Olha para frente, para a promessa, aos trancos e barrancos, algumas fraquezas aqui, uma lá. Um homem que praticava 10 vezes por semana começa a praticar 20 por ano, não é? Por mês, e daqui a pouco Deus transforma, ele trabalha. Daqui a pouco, então, ele começa a sentir desejo de servir a Deus. Esse sentimento é da proveniência de Deus, é o segundo estágio. Ele tem medo de perder a Deus, e temendo a Deus, ele é fiel. E sendo fiel a Deus, que teme a Deus, no temor, ele descobre o segredo de Deus, o amor de Deus. Davi temia, e o temor livrava ele. Foi ele o autor do Salmo 45. Aquele que teme ao Senhor, o Senhor revela o caminho que deve seguir. Então, o caminho da verdade, o amor de Deus, não se conhece por descrição, se conhece por revelação. Mas Deus revela seu amor para aqueles que temem, e o que temem, temer perder, começa por temer pecar. Depois Deus revela que o pecado foi extinguido, então ele passa agora a temer perder o amor, ofender e entristecer a Deus, porque Deus revela o seu amor. Aí é o terceiro estágio absoluto. Primeira fase, bezerro. Segunda fase, cabrito. Terceira fase, ovelha. Deus passa a ser teu pastor. Mas Deus, não. Jesus é o pastor. Ele te ensina o caminho do amor, o amor de Deus. Aquele que está nessa igreja não veio porque quis. Deus que te enviou para você ouvir esta mensagem. E aqui, a verdadeira igreja do Senhor, não se fala em dinheiro, e não se comemora, e não se
não se comemora aniversário do pastor nem dá presente. É pecado dar presente, mesmo na fase da servidão. Então, é o que está escrito na Bíblia. Só que algumas pessoas não enxergam o que está escrito na Bíblia por não ser conveniente. Deus não olha para o valor do dinheiro que você dá. Se alguém souber quanto você deu, você já recebeu o galardão. Pode ser duas moedas, desde que aquela moeda seja dada de coração ao Senhor, que não seja uma esmola. Porque tem gente que pega, dá, você tem trocado aí, meu amor? Ah, eu tenho aqui uns trocadinhos, tá? Corta aí. Deus está vendo. Só que ele não é vingativo. Mas ele conhece aquele que ama ao Senhor. Então, a lei do amor, a lei de Cristo, o Senhor Jesus diz, aquele que obedece os meus mandamentos, esses são os que me amam. Não adianta dizer que ama Jesus se não obedece o mandamento. E o mandamento do Senhor Jesus, absolutamente, nada tem a ver com Moisés e os 10 mandamentos. O mandamento do Senhor Jesus se resulta só numa palavra, se fundamenta só numa palavra: amar. E tudo aquilo que a lei aplica é pecado para você que está em Cristo Jesus, se você quiser ser filho do teu pai. Assim como o pai enviou seu filho para pagar dívida que você cometeu e quebrar a maldição que lhe cobrava, o Senhor Jesus veio trazer a ordem reversa, sendo ele filho legítimo da lei, ele tinha o direito de ser príncipe da terra e dizer: Satanás, sai daí, porque agora eu sou filho do Deus Altíssimo, superior a ti. Enquanto eu estiver aqui na terra, eu vou governar. Deus me mandou para isto. Você não pode falar nada, eu sou teu superior. Isso é verdadeiro. Mas por amor de nós, o Senhor Jesus, porque Satanás até pensou que era isto, o Senhor Jesus, ele nasceu pobre, viveu pobre, morreu pobre, para que na lei exigida por Satanás, Deus fez com que ele engolisse a própria saliva. O meu filho, sendo herdeiro, com direito de ter minério, de ferro, de ouro, tudo é dele, mas ele nasceu, viveu pobre e morreu pobre. Para quê? Para adquirir a ordem reversa da lei. Ele adquiriu o direito de dar o que é dele em testamento àquele que pertencesse ao Novo Testamento do Senhor Jesus. Então, cuidado com o Velho Testamento, que o Velho Testamento é cobrança. Você tem que fazer isso, você não pode aquilo. Agora você pode todas as coisas, desde que você tenha o Espírito Santo. O Espírito Santo te convence do que é pecado. Não é pecado da lei, é pecado de você olhar para a vida do teu irmão. Eu vim a este mundo para aquele que vem seja um cego. Aqueles que não vêm, veja. A lei é esta: quem verá a face do rei? Aquele que vira o seu rosto para não ver o mal. O Velho Testamento, você tem que olhar para a vida dos outros e condenar. O Novo Testamento é: não se meta em apontar dedo, porque qualquer que condena será condenado, qualquer que acusa será acusado. Então, o pecado que te condena não é mais o que você entra pela boca: não pode comer isto, não pode comer aquilo. Você pode comer tudo que você quiser, tudo que entrar na tua boca. Mas o que te condena é a palavra que você disser, te contamina a alma. Você está frito e vai para o inferno por causa disto. E agora, pastor, eu já andei falando besteira. Pois é, você tem que se lavar. O segredo está: filho pródigo se sujou, falou contra o pai, xingou o pai. Pedro até falou, xingou até o Senhor Jesus: eu lá conheço esse cara, nunca vi na minha vida. E praguejou. E se praguejou é ter falado alguma coisa. Eu nasci, o que você quer? Eu não vou imitar porque eu não sei.
o que que ele falou. Mas praguejou significa que coisa boa não foi, né? Mas o Senhor Jesus perdoou porque conheceu. Mas ele disse: olha, Pedro, vou te contar uma coisa para você. Satanás te pediu, mas eu roguei por ti ao Pai. Então, quando você estiver com teus irmãos pregando a minha palavra, você lembra disso, que eu te amei. Ensina aos irmãos que eu, por amar, paguei o preço da reversão. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Ninguém vem ao Pai senão por mim, e todo aquele que o Pai me der virá a mim. Ninguém vem a mim se meu Pai não me der. Mas ninguém vem ao Pai se não for por mim. Então, por Jesus Cristo, através do sacrifício dele, ele abriu o caminho para você chegar à presença dele e fazer quaisquer que sejam as tuas reivindicações. Amém? Amém. Eu ia contar a grande vitória, a recepção de Jesus no reino dos céus. A grande vitória, quando Jesus diz: Pai, está tudo consumado. Primeiro ele diz: o inimigo está desesperado. Parece que eu estou vendo, Satanás fez uma assembleia ali. Vocês não fizeram ele pecar ainda? Eu tentei, Lu, mas é, cada vez que eu tentava, você não aplicou aquela tentação que ninguém consegue escapar? Eu usei a melhor, a maior, a mais desejada. Eu tentei. E ele não caiu. Ele dizia: preciso orar, não posso pecar, não posso. Ele jejuava o tempo todo, Lu. O cara não dá folgado. Agora eu vou revelar uma coisa para vocês. Nós estamos aqui no reino de Deus porque ele não tinha direito de nos expulsar. Se vocês não fizerem pecar, nós vamos todos cair pro reino, tá aqui no céu. Vai acabar a moleza, eu vou deixar de ser Deus de vocês. E o pior de tudo, nós não podemos mais viver naquilo que é dele. Tenta, gente, tenta. Ele dizia só: não posso pecar, não posso pecar. Aí, meu filho pecou, Lúcio. Não, quem? Fala mais alto. Não, nenhum pecado? Não. Então agora ele está morrendo, está na cruz, e a cruz significa na tua lei, maldição. Não mais poderás cobrar maldição de ninguém, e pecado do antepassado, que a vítima não tem nem culpa. Ele é culpado, assumiu a culpa e eliminou a culpa. Quando ele expirar na cruz, você e todo o seu exército vai deixar de me incomodar no nosso reino. E o reino estava todo feliz, porque era o dia do livramento. E Lúcifer estava lá calado, junto com o pessoal dele. Então, Lu, ia. Vocês não fizeram ele pecar? Mas não, nenhum, Lu. Eu pensei. Aí quando eu chego lá, eu vejo que não era pecado, ele é o dono do sábado. E agora? Agora eu estou preparado para descer aqui, porque nunca estou só olhando a última olhada no lugar maravilhoso que Deus criou. A gente vivia aqui porque ele não tinha direito de nos expulsar agora. Aí começou a grande cerimônia. Na hora que Jesus disse: Pai, está tudo consumado, em tuas mãos entrego o meu espírito, diz a Bíblia, que houve terremoto, abalo, né? Era festa, irmão. Deus, livramento, nunca mais olor na nossa presença, no nosso reino. Aí a grande cerimônia, ministério da música que deixou de existir por muito tempo, a Bíblia diz, capítulo 5 de Apocalipse, um novo coral, um novo hino, muito tempo sem adoração, agora estava lá, um novo grande coral, um novo maestro, sei lá quem foi o arranjador, mas certamente palavras inefáveis, e único terráqueo convidado para estar presente e reportar e escrever no Apocalipse
foi o apóstolo do amor, João. E o João foi levado por um anjo para escrever a grande recepção. E a cerimônia começou, e o pai sentado no trono, magnífico, feliz. E chegada agora, uma voz ecoou do lado da destra do pai, um livro selado com 7 selos, escrito toda a bênção, toda a reversão, se o filho gerado na terra vencesse, ele teria de mudar o destino da existência e dar fim ao Big Bang. E o Big Bang tem os seus dias contados, e a volta ao grande, eterno, único reino do Senhor será estabelecido. Então a cerimônia começou, e uma voz ecoou, um grande corredor, tapete maravilhoso, e o portão, e Deus sentado no seu trono, e a cerimônia. Quem é digno de desatar o seu selo e sentar no trono? Abrir o livro. Ninguém no céu, ninguém na terra é digno de abrir o livro e desatar o seu selo. Aí João fez parte da cerimônia e começou a chorar. Quer dizer então que o meu mestre falhou, encontraram o pecado nele? O anjo bateu nas costas e disse: não chore, João, nem na terra, nem no céu, mas no caminho está chegando um. E o portão se abriu, está escrito na Bíblia, e o Senhor Jesus aparece na porta, vitorioso, e vem chegando em direção, e os anjos começaram a cantar: o maestro, digno és o Cordeiro de Deus, que com a tua morte compraste para Deus o direito. E veio de abrir o livro e desatar os selos. Ele sentou-se na destra, e o rumo da existência do universo mudou. Então só tem esse período, apenas de 2000 anos que chegou agora. Nós estamos às vésperas da iniciação do reino eterno de Deus. E a coisa vai ser da seguinte forma: aqueles que não amaram o Senhor Jesus viverão, todos viverão eternamente. Só que cada um terá que viver com o Deus que ele creu. E o Deus que criou, se o Deus foi violento, você vai ter tratamento da forma como você viveu. Você foi generoso, bondoso, porque você creu, e o Deus que o teu pregador ensinou que Deus é bom, maravilhoso, e você foi ensinado, então, mesmo que você não tenha herdado lá, aqui na terra você vai ser tratado com misericórdia, porque bem-aventurados misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. O juízo será sem misericórdia para quem não teve misericórdia. Então, o Novo Testamento, já há muito tempo, nada tem a ver com cobrança e lei. Eu vim a este mundo para aqueles que vê sejam cegos, e aquele que não vê, vejam. Igreja de Laodiceia não sabe que é miserável, cego, pobre e nu, porque é uma igreja rica e diz: olha que beleza, que templo maravilhoso, nós somos ricos, de nada temos falta, e não sabe que é cego. Por quê, irmão? Porque não tem o Espírito Santo, não tem amor que provém do Espírito. Acha que a igreja, a sua beleza é a riqueza econômica. A riqueza nossa, irmão, é riqueza espiritual. A econômica é complemento, mas não a razão. Amém? Vamos ficar em pé, irmão. Eu passei do horário. Diga comigo: Pai, tu és nosso Pai. E o Senhor Jesus, nosso Mestre, a nossa razão de viver. Nele somos legítimos herdeiro, detentor do testamento e suas promessas. Está escrito que o testamento do testador
Após a morte, ninguém pode invalidar. Por isso, Pai Santo, nos apresentamos diante de Ti pela fé. Nada temos por merecer, mas temos a nossa fé neste Jesus, aquele que deu o testamento, não usufruindo do que é seu, adquiriu o direito de fazer de nós o que Ele é e dar a nós o que dele é. Por isto, nada somos por merecer, mas tudo somos por herança. O Senhor Jesus foi ferido na carne, sem pecado, para na carne aniquilar o pecado nosso na carne. É o que está escrito, é o que cremos no que está escrito e confessamos com a nossa boca. Este Jesus, ele se fez culpado, não tendo culpa, ele levou a nossa culpa, aniquilando qualquer culpa, porque ele foi julgado e condenado, injustiçado. Por isto, somos justos, porque somos justificados pela injustiça sofrida por ele. Ele adquiriu o direito de fazer de nós justo, e a nossa injustiça, ocasionalmente cometida, é zerada, aniquilada. Mais do que isto, o pecado que em forma de maldição nos era cobrado desde de nossos antepassados, o Senhor Jesus, na cruz, porque nesta lei, sobre o poder do adversário, está escrito: maldito que for pendurado no madeiro. E o Senhor Jesus, o Rei da Justiça, ele foi como o Senhor da bênção, da ordem de Melquisedeque, o mesmo que abençoou o Abraão. Ele se fez maldição para aniquilar todo o poder da maldição. Por isto, queremos o nosso direito, está escrito, para que todas as bênçãos de Abraão viessem a nós. Que venha a nós toda bênção que por herança nos pertence, e a nossa boca reclama o nosso direito, um direito dado gratuitamente. Por isso não atrevemos querer fazer sacrifício para o inimigo não nos acusar de que nós estamos querendo benefícios pelos sacrifícios humanos. O nosso sacrifício, o Senhor Jesus aniquilou, tomando sobre si pelo seu sacrifício, o sacrifício que te oferecemos, fruto de nossos lábios, como agora fazemos, glorificando, expressando gratidão no que o Senhor Jesus, o seu sacrifício, nos possibilitou, todo direito que ele não usufruiu no céu e na terra. Por isto, Pai Santo, não bastando isto, ele culminou com a coroa de espinho para dar a nós o poder de sermos reis e sacerdote. Ele nos coroou como coroa de glória, custou-lhe a coroa de espinho. E nada disto teria efeito se ele não pagasse com a morte, porque está escrito: a morte do testador, o testamento nunca mais poderá ser alterado. O que está escrito não pode, por forma alguma, ser alterado. E mais do que isto, o Senhor Jesus,
derramou o seu sangue para que a nossa alma fosse purificada e com a sua morte dar-nos o direito de dar o Espírito Santo, porque ele disse: convém que eu vá, porque se eu não for, o Espírito Santo não virá a vós, mas se eu for, enviar-vos-ei. Por isso, Pai Santo, nós te pedimos, basta-nos apenas tão somente nos dar o Espírito Santo. E um pedido nosso não pode ser rejeitado. Nada tendes, porque nada pedis. Pedis e dar-se-vos-á. Nós te pedimos, e o direito de atender o pedido nosso é dado por ti e conquistado por Jesus Cristo. Por isso nada pedimos apresentando méritos de nossa parte. Apresentamos sim a nossa fé na palavra das promessas de direito hereditário testamental de nosso Senhor Jesus Cristo, teu Filho, que pela palavra que tu geraste, a palavra gerou a nós, logo somos por direito hereditário testamental detentor de toda a promessa. Ninguém pode invalidar, e está escrito que aquele que tem o Espírito Santo passa a ser superior aos anjos. Por isso, Pai Santo, sabemos a razão de ter nos feito até mesmo superior aos anjos, para que aquele anjo que fora anjo maior não tenha absolutamente qualquer poder sobre a nossa vida. E nós usamos deste poder para dizer a este outrora anjo governo: afasta de nós, põe-te às distâncias, e que os anjos do nosso lado, enviado de nosso Pai, em nome do Senhor Jesus, acampe ao redor de todos nós, em nome do Senhor Jesus, não qualquer, mas este Filho do Deus Altíssimo, que não usufruiu do seu direito e que em testamento, neste novo da qual fazemos parte, deu-nos o que é dele e fez o que ele é. Em nome do Senhor Jesus, amém. Irmão, eu falo do amor, porque esta é a verdade. Deus é mais do que tem. Ele é o amor. E quando o Espírito Santo habitar em você, não adianta você querer amar, buscar amar, você não consegue. Então basta apenas receber o Espírito Santo, você passa a sentir e pensar o que ele é. Amém? Os dons daqueles maravilhosos anjos que outrora estava e pairava sobre os anjos que caíram, que voltou para Deus, está esperando pousar sobre cada um de nós, e seremos tais quais eram, virtuosos e maravilhosos em todo aspecto, musical ou palavras ou oração. Amém? Que o Senhor abençoe todos os dízimos, oferta desta noite, o amor intenso de nosso Pai, a graça abundante do Senhor Jesus e a consolação doce e comunhão do Espírito Santo esteja com cada um dos irmãos agora e sempre. Todos digam amém. Que o Senhor abençoe. Amém.